Lendas e fábulas do Brasil. O rei que tinha orelhas de burro. Era uma vez um rei que tinha orelhas de burro, compridas orelhas peludas, que ele poderia abanar quanto quisesse. Como é natural, não se orgulhava delas. Usava para escondê-las um grande gorro de ponta, enterrado até quase o pescoço. E somente consentia que lhe cortasse o cabelo um velho barbeiro da corte, fiel e calado. Coisa que não é muito comum, se tratando de barbeiros. Ele e o rei unicamente sabiam da enormidade de tais orelhas. Mas não há bem que sempre dure. E o velho servidor morreu. Veio substituí-lo um moço muito vivo, prosa, bom profissional, a quem foi recomendado sigilo absoluto sobre a infeliz condição do rei. O rapaz ficou sobre brasas. Não se atrevia a falar mais a quem quer que fosse, com medo de lhe deixar escapar o segredo durante a conversa. Até o seu bom gênio se transformou, ficou sisudo, calado, desconfiado e arredio. O segredo lhe fazia um mal terrível. Acordava de noite sufocado de vontade de contar o que sabia. Passava o dia com cócegas na língua. Acabou por morar sozinho, de medo de falar sobre o caso, acordado ou dormindo. Até que um dia não suportou mais. Foi a um campo 7 léguas distante de qualquer habitação. Cavou um buraco de 7 metros de profundidade. Meteu-se nele e gritou com toda a força dos pulmões: "O rei tem orelhas de burros! O rei tem orelhas de burro!" Suspirou. Que alívio! Agora sim, tinha contado, podia respirar. Encheu o buraco de terra, dirigiu-se ao palácio real e desde esse dia cumpriu tranquilamente as obrigações, sem tentações de recontar a feia notícia. Passou-se o tempo. Longe, a 7 léguas da cidade, a 7 metros no fundo da terra, uma sementinha germinou. A planta cresceu, atravessou a superfície do solo, espichou para fora, cresceu mais ainda, tornou-se um belo feixe de bambus, delgados, verdes e elegantes. Quando havia brisa leve, as varas se inclinavam umas para as outras e sussurravam: "O rei tem orelhas de burro, o rei tem orelhas de burro." Quando o vento era mais forte, elas se tocavam, cantando em surdina: "O rei tem orelhas de burro, o rei tem orelhas de burro." E quando soprava furioso, no noroeste, então era uma coisa terrível. Elas dançavam diabolicamente e ouviam-se altos brados: "O rei tem orelhas de burro! O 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 rei tem orelhas de burro!" Um dia, um caçador se perdera pela floresta. Ouviu a estranha música no bambuzal. Tinha sido uma noite de tempestade. Acima dos rumores, a touceira de bambus, numa sarabanda louca, uivava a inquietante notícia. Escondido numa furna, o caçador tremia e tremia. Porém, mal despontou a madrugada, assim que pôde se orientar, correu para a cidade e espalhou quanto vira e ouvira. A cidade inteira pôs-se a murmurar aquela coisa enorme. A princípio, de ouvido em ouvido, corria o relato. As folhinhas de um bambuzal, fora da cidade, contam que o rei tem orelhas de burro. Depois, mais alto e francamente pela povoação inteira,
Falava-se sorrindo, acompanhada da fala de piscadelas divertidas. Faziam-se romarias de todos os lugares para ver a planta misteriosa, e começaram todos a reparar que realmente o rei nunca tirava o gorro. Alguma coisa tinha para esconder, e foi tão grande o falatório que acabou invadindo o palácio real e indo parar nos ouvidos do rei. O barbeiro, a única pessoa que sabia do segredo, fora o rei, foi imediatamente preso. Ficou apavorado, contou a sua confusa história do desabafo no fundo da terra e acabou por se lançar aos pés do rei, pedindo clemência. O rei viu que o rapaz não tinha culpa, demais era verdadeira a existência da planta mexeriqueira, e então o pobre rei de orelhas de burro perdoou o mísero barbeiro. Qual não foi a sua surpresa ao verificar no outro dia, olhando-se no espelho, que tinham desaparecido as orelhas ridículas, e no lugar delas estavam outras, normais e bem feitas. Os deuses, piedosos, tinham-no recompensado por sua bondade.